E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E no vídeo de hoje eu queria aproveitar a presença do meu clone para poder mostrar um pouquinho para vocês dessa minha nova aquisição, que é um livro sobre o game Zelda. Chama Hyrule, ou Hyrule, né, como a gente fala em português, História. E o História aqui, tipo, é em inglês, não é em português. Então isso aqui dá uma ideia de algo completo, bastante detalhado e que conta, obviamente, a história dos jogos da série Zelda. Essa que é uma das franquias mais fortes do mundo na parte de games. Deve ser a segunda franquia mais forte da Nintendo. Deve estar só atrás dos jogos do Mario, me corrijam se eu estiver errado. Mas enfim, acabei adquirindo esse livro aqui. Esse livro me custou, deixa eu ver, o preço de tabela dele é 35 dólares americanos ou 39 dólares canadenses. Eu paguei no livro, com frete e taxas, 28 dólares. Comprei no Amazon canadense, então dá pra vocês talvez comprarem esse livro aqui com algum desconto, acaba não ficando tão caro. Enfim, é um livro que eu achei bem legal do ponto de vista de compra para quem curte games, quem curte colecionar. O livro é muito bonito e eu não li nada ainda, eu acabei de receber, mas é legal que dá para ver aqui pelo, como é que se diz, pelo índice, que tem o mundo do Skyward Sword, aí tem cronologia, a cronologia de Hyrule, a lenda das deusas, o declínio de Hyrule, o Twilight Realm e por aí vai. Tem também muita parte artística aqui no livro, muitos desenhos que vocês estão vendo com o meu clone. Mas enfim, eu queria só comentar para vocês da existência desse livro aqui. Ele é um livro bem interessante. Eu acho que vale a pena a compra se você curte a série Zelda. E fica aí documentado no meu canal a existência desse livro. Em breve eu recebo a minha placa de captura dos 3DS, queria só avisar isso para vocês. Enfim, eu vou encerrando o vídeo de hoje por aqui. E teve muita gente, aliás, me perguntando sobre como fazer o efeito de aparecer eu e um clone. É um segredo. A pessoa que me ensinou isso falou que eu seria amaldiçoado se eu contasse para vocês como é que faz. Só que na verdade é muito simples. Você precisa de uma máquina do tempo, você precisa de um cachorro de médio porte.